Vamos voltar com o Arles Amaro, com a informação de duas pessoas que foram alvejadas por disparos de munição não letal, a popular bala de borracha, em um conflito com a Polícia Militar e torcidas de futebol. Agora, serão indenizadas essas pessoas pelo governo do Estado, é isso, Arles? Lembra para a gente quando foi esse caso e a informação atualizada agora com essa indenização, Arles Amaro. É isso mesmo, Zanotto. Foi durante uma partida de futebol, né, na saída ali do estádio, e um homem e uma mulher foram atingidos, então, numa ação da Polícia Militar para conter ânimos ali entre torcidas. Eles estavam num ponto de ônibus próximo ao estádio da Ressacada, região sul aqui da ilha, e então foram alvejados por essas balas de borracha. Pois é, esse fato aconteceu em novembro de 2017, no dia 26 de novembro de 2020. E 17. Então, o homem e a mulher entraram com uma ação e ganharam na justiça, então vão receber uma indenização do governo do estado por conta dessa ação da Polícia Militar. A mulher vai receber o valor de R$ 40 mil de indenização, R$ 25 mil é a título de danos morais e R$ 15 mil por danos estéticos. Já o homem vai receber a indenização de R$ 8 mil e esses valores foram definidos numa decisão de primeiro grau. Quem traz a informação é a primeira turma recursal, então, que informou dessa decisão tomada em favor desses dois torcedores, Zanotto. Por que que eles foram indenizados, então, a gente explica. Em decorrência dessas lesões, a mulher ficou por 13 dias afastada do trabalho, aliás, 13 dias internada e mais 10 afastada do trabalho. Ela ainda teve cicatrizes, né, que ficaram ali por conta desse ferimento, por isso, então, ela recebe danos morais e danos materiais. Já o homem, então, ele ficou uma semana afastado do trabalho, não teve maiores ferimentos nem cicatrizes, então não caracteriza o dano material. Ele vai receber, então, esses R$ 8 mil de dano moral. Bom, Zanotto, a gente procurou também a Procuradoria-Geral do Estado, aqui de Santa Catarina, sobre essa decisão judicial. Eles informaram que essa decisão, então, já é considerada de última instância, não cabe recurso, então a PGE não vai entrar com recurso para esse caso e deve indenizar esses dois torcedores por conta dessa ação, então, no entorno do estádio da Ressacada. Zanotto. Você falou ali 2017, né? Fiquei tentando recordar aqui com outro torcedor do Avaí que vai sempre nos jogos aqui que está com a gente, mas também não conseguimos lembrar aqui que partida era essa, porque nós estamos falando de um caso de mais de 6 anos, né? 2017, agora é o trâmite, né? É o trâmite da justiça, vai, recorre até chegar a esse ponto onde agora, conforme nos informou o Arles, vai ser preciso o governo do estado indenizar essas pessoas ainda daquela ocorrência de 2017.